what's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, cause I have got him. Fala, meninas e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vou continuar pra vocês, né, a finalização aí da nossa bancada, da nossa pedra da área gourmet. E o Everton tá vindo aqui, né, 9:30 da manhã ele tá chegando aqui pra terminar, né, de fazer os acabamentos ali na pedra. Vai ilustrar a pedra também, vai fazer uns outros acabamentos, aí finaliza, gente. Então hoje iremos finalizar a pedra, graças a Deus. Ó, já tomei um cafezinho aqui. Muito bom esse cafezinho. E, gente, tô pensando, depois que ele acabar ali, dar uma faxina ali no fundo, sabe? Dar uma limpada nas bancadas, dar uma lavada ali fora, dar uma organizada, cuidar das plantinhas. Porque tá precisando, gente, tá muito bagunçado. Aqui dentro eu dei uma varridinha na casa agora cedo, lavei a loucinha. Tá tudo organizadinho, eu vou dar faxina só o final de semana. Eu quero gravar uma faxina pra vocês, tá bom? E depois desse vídeo, gente, aí sim vai ser instalado os restantes, o restante dos móveis, tá bom? Aí sim vai ser instalado o restante dos móveis ali do fundo. Mas eu quis gravar pra vocês por sequência certinho, né? Primeira instalação da pedra, finalização. Vou dar uma lavada boa ali, porque tem muito pó. Nem tem condições do Juarez montar os móveis agora. Porém, já vai ser instalado. Tô gravando esse vídeo aqui na terça-feira. Na quinta-feira já vai ser instalado os móveis, tá bom? Então, gente, depois desse vídeo que vocês acabaram de assistir esse vídeo aqui, o próximo já vai ser também a finalização dos móveis. E aí depois vem a organização, vem a decoração, tá bom? Então, eu espero muito, muito, muito que vocês estejam gostando do vídeo. Tem que deixar muito like, gente, pra me ajudar na divulgação do canal, pra mim sempre trazer conteúdos pra vocês aí, tá bom? E entender, né, que o YouTube... pra divulgar os meus vídeos e entender que vocês estão gostando, tá bom? Então é isso, gente. Ó, também passando aqui pra falar que esse joguinho americano é da Sandra, gente. Lá do Instagram, né, que eu falei pra vocês que eu ganhei do ateliê, que eu recebi esses joguinhos americanos aqui em casa e é super maravilhoso. Vocês que queiram fazer as suas encomendas, eu super indico pra vocês, tem uma qualidade super boa e é um precinho muito, muito barato, tá bom? Muito bom. Então corre lá, aproveitar já. E é isso, gente. Vou esperar ele chegar aqui. Aí eu gravo tudo a finalização pra vocês, tá bom? E aí depois a gente parte pra faxina, tá? Espero muito que vocês gostem. Deixa seu like, se inscreva no canal. E para de falação e bora lá pro vídeo. Gente, lá na pedra, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Mas já fiz uma comidinha, ó, um arrozinho, um bifezinho com acebolado, né, com cebola. E um feijãozinho também, ó. Fiz um suquinho de morango e uma saladinha de alface. A gente vai almoçar e daqui a pouquinho eu vou mostrar ali o fundo pra vocês e já vou limpar ali o fundo também. Outra coisa, gente, eu vou ter que tirar minhas amilcucas daqui porque o frio, ó, tá machucando tudinho a minha plantinha. Então, a hora que o Fernando chegar, eu vou tirar essas amilcucas daqui. Eu vou colocar ela dentro de casa ou lá no fundo. Só até... ou afastar mais pra lá, né? Só até o frio acabar, porque tá estragando tudinho a minha plantinha. Que dó, né? Have a Netflix, marathon, KG, saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way, baritone. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin.
to wake up yet. We can spend all day in bed. Bom, gente, tá uma bagunça por aqui, né? É... Olha lá, ó. Olha o tanto de bagunça que depois meu marido recolhe pra lá. Então, ó, finalizou a pedra aqui. Falta alguns detalhezinhos aqui, né? Que eu e o Fernando, a gente tava vendo aqui, ó. Que não ficaram muito bom, né? Ó, isso aqui. Mas, né, gente, fazer o quê? Detalhes, né? O Fernando vai ver se compra uma massinha e finaliza ali. Mas... É, a pedra finalizou, né? Então, graças a Deus. Olha que diferença que deu, gente. Meu Deus, outro fundo, né? Então, a pedra finalizou. Ele tirou o cooktop aqui, ó. E nem colocou, não sei porquê. Então, depois o Fernando coloca. Tá uma sujeira. Eu falei pra vocês que eu ia lavar aqui hoje, gente. Mas o Fernando esqueceu de comprar a metade da mangueira. Que vem até aqui no fundo. E a gente não tem mais torneira aqui que dá pra embutir a torneira. Então, hoje eu não vou conseguir... É, Nina, você acabou de tomar banho, meu amor. Você vai se sujar. Vai lá pra dentro. Vai com o Pedro, vem. Vai lá com o Pedro, vai. Sabe por quê? Eu acabei de dar banho nela, gente. Porque tá fazendo frio, né? E eu quero deixar ela dentro de casa. Ela já fica dentro de casa mesmo, né? Mas eu já quis dar banho nela. Então, enfim, voltando aqui. É... Onde que eu tava? Ah, tá. Então, não vou conseguir varrer, lavar aqui. Mas voltou, gente. Eu não vou lavar aqui porque o Fernando esqueceu de comprar a mangueira. Então, ele falou assim, amor, espera de tarde, a hora que chegar de serviço, a gente lava. Porque eu tenho que comprar a mangueira. E a gente quer deixar tudo limpinho aqui pro Juarez instalar os móveis, né? Então, à tarde, a gente pega e lava aqui, tá bom? Aí, se der, eu gravo pra vocês. É, porque, tá, gente, tá ficando muito frio. Eu já tomei um banho, já lavei meu cabelo, já dei banho no Pedro, já dei banho na Nina. Então, tá tudo, né, no seu devido lugar aqui. E, gente, ó, aqui também, ó, olha que bonito que ficou. Deixa eu acender a luz aqui. Olha que lindo que ficou aqui. Ficou muito, muito, muito bom. Detalhezinho sempre fica, né, gente? Então, aqui, ó, aqui que vai ficar o som do Fernando, tá? O som do Fernando vai ficar aqui em cima. Aquela parte, sabe, do som dele. E aí aqui foi feito também, ó, um pedacinho de mármore virando. Então ficou tudinho aqui, ó, de mármore, né, virando tudo aqui. Então, gente, ai, tá muito bonito mesmo. Não vejo a hora de estar tudo limpinho, né, tudo organizadinho, colocado os armários aqui. Quinta-feira já instala, então tá tudo bem. Agora sim, agora vai dar sequência. Aí, agora eu acabei de colocar uns guardanapos aqui, bater, ó. Vou tá estendendo, né? E aí eu vou colocar também esses panos de chão aqui pra bater. E é isso, pra tirar, né, essas coisas daqui. Também, né, tem que cuidar das plantinhas que o Fernando colocou tudo aqui no cantinho, ó. Mas eu preciso aguar elas. Mas eu vou esperar o Fernando chegar, porque daí eu vou aguar e vou colocar tudo dentro de casa, que eu tô com medo dela morrer por conta do frio que tá vindo, né? Então é isso, gente, ó, como que tá aqui. Tá uma bagunça, porém, a pedra, graças a Deus, depois de muita luta, né? É que eu não conto pra vocês, gente, mas já faz uns 3 meses, né, que nós estamos na luta aí pra finalizar essa pedra. Né, sempre quebrava alguma coisa, acontecia alguma coisa, imprevistos acontecem, né, mas a responsabilidade, falta de responsabilidade não, né, então é complicado, nem tudo eu exponho aqui pra vocês, mas enfim, o importante é que finalizou, agora falta finalizar os móveis, daí encerrou aqui, gente, aí a gente só vai colocar a porta quando a gente tiver dinheiro, por enquanto a gente tá meio apurado, é meio apertado, por enquanto não dá. Pra gente colocar ali a porta. Mas, gente, graças a Deus, eu tô muito feliz. Em vista do que tava antes, né, gente? Eu quero fazer uma faxina muito, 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 muito pesadona aqui no fundo pra vocês. E, tipo, terminar tudo a organização, tudo a decoração pra poder fazer o tour aqui do quintal, né? Da área gourmet atualizado pra vocês, tá? Tem muitas pessoas chegando nova aqui, né? E às vezes não sabe que tem tour, né, pela minha casa atualizado, tem tour aqui pelo quintal, né? Então, gente, eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Mas se vocês quiserem que eu faça um tour completão, tudo de novo, tipo assim, faça um tour aqui e aí depois eu faço um tour de toda a casa de novo, novamente,
pra cá, sabe, pegando tudo, vocês comentem aqui embaixo, tá bom? Que eu sei que vocês gostam de tudo. Just like the movies, I was gonna say in the fight with you. Gente, vou finalizar o vídeo por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal. Se agasalhem bem, porque o fruto tá vindo. E é isso, gente. Grande beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!